Olá, meu nome é Diego Ramírez, eu sou o colecionador. E no vídeo de hoje nós estaremos assistindo aí alguns comerciais da Tectoy que marcaram época, desde a antiguidade até os tempos mais modernos. Sim, vamos conferir agora os comerciais de lançamento do Mega Drive aqui no Brasil. Também o Super Street Fighter 2 Mortal Kombat e com o mito da natação Gustavo Borges, vamos ver o comercial do Mega Net. Mega quer dizer muito. O 16 bits mais vendido do Brasil. Isso é Mega. Mais de 280 jogos lançados. Isso é Mega. Mega Drive. E atenção para as últimas do mundo animal. Siga, cega. Super Street Fighter 2 para Mega Drive. 40 mega de pura pancadaria. E aí, molega? Super Street Fighter 2 para Mega Drive. Pega! Mande sua mensagem pelo MegaNet do seu Mega Drive. Ela chega pra mim pela internet e é muito legal. Manda, vai. MegaNet, o Mega Drive plugado no mundo. Pensa em mim, torce por mim. Manda mensagem pra mim, não pra ele. Essa oferta é mortal! Quem comprar no Mega Drive até 25 de dezembro recebe inteiramente grátis o Mortal Kombat 3. Tem mais! Você paga em 6 parcelas de apenas R$ 49,99. Sentiu? Brinquedos como esse me trazem a maior alegria. Conheça agora alguns comerciais sobre o Pense Bem, o Game Gear e o Turbo Drive da Tectoy. E é claro, não podemos esquecer dele, né? O mito, o Master System da Tectoy. Chegaram os novos livros Pense Bem série Disney, Conquista do Espaço, DuckTales, Corpo Humano, Viagem no Tempo... E fundo do mar, uma perguntinha pra você. Qual é o maior inimigo da baleia? Olá. Epa! Epa, é... Chegaram os livros Pense Bem, série Disney da Tectoy. Como não? É. Pense bem, Pateta. É... Pense bem. Está quente. Game Gear cabe em qualquer lugar. Taco, você está tão quieto hoje? Que isso, vó? Tá super divertido o jantar. É o único videogame portátil a cores com os melhores jogos do Mega Drive Master System. E agora cabe no seu bolso. Por apenas 6 de 169.900 fixas, você leva um Game Gear com 2 cartuchos grátis. Só os cartuchos valem mais que a prestação. Ainda bem. Viu como o Game Gear cabe no seu bolso? No Castelo do Dragão, mais uma grande aventura do Master System da Tectoy. Você faz o teste do carro? Esquece! É muito mais legal guiar o Turbo Drive da Tectoy. Pede o Turbo Drive do seu pai, assim você não gasta mais amizade com gasolina. Ah, e pede o seu drive junto, seu irmão não pegar o seu. É isso aí, meu! Drivers da Tectoy. É como guiar de verdade. E é claro, antes de eu mostrar os próximos comerciais, eu queria convidar você a se inscrever no canal do Um Colecionador. E para você que já é inscrito, seja membro do canal Um Colecionador. Para você que é membro, a gente tem conteúdo exclusivo aqui na aba Comunidade aqui do canal. E sem mais delongas, bora lá, vamos conhecer os comerciais da boneca da Tectoy, do kit de brinquedos musicais e o comercial simplesmente mais sensacional desse vídeo. Eu acredito que você também vai concordar comigo, o do Sega Saturn, lançado aqui no Brasil pela Tectoy. Eu tenho uma coisa para te contar. O quê? Sempre que nós estivermos brincando, eu entenderei as palavras sim e não. Vamos tentar agora. Repita. Sim. Sim. Está bem. Talvez nós possamos... Você está vendo a Nádia, a boneca mais avançada do momento, se entendendo com sua mais nova amiga. Todas as cenas são verdadeiras. Você quer aprender minhas palavras secretas agora? Sim. Nádia.
Nádia da Tectoy é a única boneca que entende palavras de verdade, fala mais de 100 frases e vai deixar você sem fala. E garotada, esses são os brinquedos fáceis de tocar em qualquer lugar. Hit Kiss, Hit Guitar e Rockin' Beat da Tectoy. Faltam 5 segundos para o século 21. Sega Saturn. O poder dos 32 bits em CD. 8 processadores. Mais de 16 milhões de cores. Sega Saturn. É do outro mundo. E aí, gostaram? Então agora a gente vai assistir mais um comercialzinho de um Mega Drive e também eu vou mostrar um outro comercial que eu acredito que seja da Tectoy, mas não tem logo deles, mas eu acredito que foi uma propaganda da Sega enviada para a Tectoy e a Tectoy simplesmente dobrou e fez um trabalho incrível, né? Eu estou falando do Mega Drive com 10 jogos. Com 16.512 cores e 10 canais de áudio. Jogo do ano nos Estados Unidos. Preste atenção, porque ele é quase supersônico. Sonic. Quero ver se você... Chegou o sucesso supersônico do Mega Drive. Finalmente, consegui juntar 10 dos cérebros mais radicais da Terra. Sonic, piloto de Fórmula 1. Jogador de futebol. Ninja, lutador de rua. 10 num só cartucho. Mega Drive com 10 jogos. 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 Mega Drive. Mega Drive com 10 jogos, 10 vezes mais adrenalina. E agora a gente vai para o último comercial desse vídeo. Depois dele eu mostro para vocês as minhas considerações finais, né? Conheça agora a Tectoy, o comercial da nova fase. A Tectoy vive uma nova fase. 33 anos se passaram. Já imaginou se o mundo tivesse parado no tempo? Tudo evolui, né? Agora a Tectoy é plural. Está presente em 3 áreas de negócios. Quer saber? Não esqueceu suas origens e segue forte no universo game. Do retrô ao que há de mais moderno, inclusive jogos online. Ela está com você também no jogo da vida. Para estruturar seu comércio por meio da parceria com a Sammy, uma das maiores empresas em negócios 4.0 do mundo, a Tectoy vai continuar lançando produtos inovadores e de extrema qualidade no mercado. E com seu apoio, seremos a maior indústria nacional de eletroeletrônicos nos próximos anos. Para todos os brasileiros e para todo o Brasil. Isso é ser plural. Essa é a Tectoy. Bem-vindo à nova fase. E aí, galerinha? Gostaram? Esses foram alguns dos comerciais, tanto da época dos anos 90, como da atualidade da Tectoy. Tectoy, ela está numa nova fase. Você que está me assistindo aí agora, compraria algum desses brinquedos hoje em dia? Pois é, a Tectoy está numa nova fase, num período de mudança. E é claro, né? Vocês podem ver na qualidade de imagem, na qualidade de edição dos comerciais da Tectoy dos anos 90 para esse último agora da nova fase, evoluiu extraordinariamente, tá? E eu queria agradecer você que é membro do canal, você que é inscrito, né? Esse vídeo foi editado pelo novo computador do colecionador, o novo programa de edição Pinnacle Studio 14. E se você gostou e você quer ver uma parte 2 comerciais da Tectoy, deixa aqui no comentário, né, que a gente vai estar estudando uma possibilidade de trazer uma parte 2 sobre esse vídeo, se ele tiver um feedback legal, beleza? Eu vou ficando por aqui, um forte abraço!